13. Vem cá hoje? Ah, a mãe vai até ser solto, vai votar amanhã, dia de eleições. A Graça está por aqui, vamos almoçar a casa dela. Estão agora a tratar um peixinho. Acho que está tudo bem. Acho que sim, ela tem aparecido por aqui sempre que vem da escola. Está sempre um bocadinho ao pé de mim. E eu de manhã costumo me despedir dela. Hoje é que me lembrava, não me lembrava que era sábado. Hoje não teve escola. Pronto, e é assim. Eu lá ando nos meus médicos todos, são 5 médicos. 5 médicos diferentes. O hermatologista, o médico de família, o homeopata, o psiquiatra e o fisioterapeuta. São 5 médicos. Já fiz 2 semanas, já para a semana faço a terceira. Mudaram-me de quinta para sexta. Para a semana faço 3 e 6. Faço terça e sexta. Em vez de ser terça e quinta. Pois é. Pronto, um beijinho então. E a Alicia. E a Laura, elas estão em casa, hoje é sábado. Olha que maravilha. Já almoçaram? Ah, estão no carro, mas vão a algum lado? E elas deram uma voltinha. Elas estão satisfeitas, hoje estão felizes da vida? Não, elas lá percebem. Pronto, um beijinho então para vós. Tchau. Tchau.